caminho certo, cara. Ó, caminho certo. Vai, ó. Aham. Caralho. Ela sabe. Deu boa? Não cai mais agora. Não, agora já tô aprendendo aqui o caminho certo.
Agora eu já ganhei coragem pra ir pra Alemanha. Tem curtiram? Ô, top. Bom demais. Tranquilo, né? Agora tá bom, o tempo tá bom, tá gostoso. Teve uma pista já sábado, até